Eu quero falar repletas. Então, quando você adquire criança, tô brincando, sério agora. Eu tô querendo rir. Sempre que esse cabelo de lado, cebado. Nossa, me deu um branco total. Não lembro nada do que eu falei. O que, que eu falei? E vê aí se meu cabelo tá arrumado, não tá arrepiado. Aqui, no mesmo lugar de sempre, ó. Valeu, chamada descabelada. Pera aí, deixa eu subir um pouco essa cadeira. Tá bom, né? Tá. Desliga aí. Tirando meu cabelo. Ó, meu cabelo não tá assim, não pros lados. De novo eu tô falando, né? Tá, só que eu tô tentando, né, Daniel? Eu gostaria de não sei o que eu tô falando. Isso que você falou. Ó, é o seguinte, começa. Envolvidos na área do desenho de moda. Tá bom. Traz logo o gel!